Oi, seu Luiz Carlos Machado. Oi, venha conhecer a nossa caverna na Capadócia. Este é o quarto número 4. É um motel boutique. Um motel pequeno. Vem cá. Aqui já é a entrada do quarto. Já é o quarto, né? A suíte, apartamento. A suíte é uma caverna. Esta é uma caverna, literalmente é uma caverna, porque isso tudo aqui foi esculpido na caverna. Umas cadeiras. Vamos primeiro aqui na parte interna. É cada detalhe, vem cá. Maravilhoso. Aqui um lavabo. Aqui a parte do lavabo. E aqui a parte do banho. Dá uma olhada aqui no detalhe na parte do banho. Entra aqui, Marley, faz favor. E olha lá. É tudo esculpido. Toalheiro. Agora aqui no quarto propriamente. Detalhe, a grossura da porta. E aqui eu acho que as margens vão falar por si. Esta é a Capadócia. Este é o Naraca. E este é o café da manhã do Naraca. Vamos entrar lá para ver. Fantástico, não só a qualidade, a variedade do café da manhã, mas a simpatia no atendimento. É realmente no Brasil seria uma pousada, né? Mas aqui dá para chamar de hotel boutique. 5 quartos, dá para ter um atendimento extremamente personalizado. Deixa eu só mostrar o quão é intimista essa sala do café, que é a sala do jantar. E aqui, aliás... Hello, morning. Good morning. Aqui, aliás, se o hóspede tem dotes culinários, pode aproveitar e cozinhar. Só lembrando que isso aqui é uma caverna, né? Mas, eu e a dona Marley, que está aí fotografando, vamos tomar o café da manhã. Comida turca? Não, nem tanto. O rapaz é afegão, cozinha aqui pra ele, então isso é um prato típico do Afeganistão. O restaurante é turco. A baclava é turca, né? Aí todo mundo deve ser. Ah, essa é a baclava. Bom. Eu quero. Agora eu vou primeiro falar com a responsável que me fez parar aqui nesse hotel, que é a Karina, que é brasileira.
Eu vi, aliás, por recomendação do Leonardo Lopes, que ele é um cara que é um viajante explorador, literalmente. Pois é, e acabou casando com a amiga minha. Então. Pois é, então, ele acabou me falando, né? E ele é um cara que viaja o mundo inteiro, é profissional, ele é um viajante profissional. A gente troca informações, nós estamos num grupo de WhatsApp juntos, eu pedi para ele informação daqui, ele me indicou a Karina me indicou o hotel, agora o nome dele, vocês vão lembrar para mim de novo. É melhor ele falar, porque nem assim. What's your name? Your name. Yunal. Yunal. Olha só, ele vai falar mais pertinho. Yunal. Nós vamos ter que arrumar um apelido para ele, mas tudo certo. É difícil. O Yunal. Então, assim, eu já falei do hotel, das instalações do hotel, e a Karina veio aqui para nos conhecer, para nos receber, para conversar. E aí a gente vai... Um jantar típico afegão. Típico afegão, é. Do Afeganistão. O rapaz que trabalha aqui é do Afeganistão e ele resolveu preparar um prato típico da culinária deles, que eu também não conheço, é a primeira vez. Vamos ver. Bom, vamos... Tá misturado com turco, né? Porque tem uma baklava ali, a baklava é turca. Então, eles fizeram uma miscelânea. É um turco afegão, só não é brasileiro. Mas vai assim mesmo. Beleza? Não é só... A parte dos quartos, que é em forma de caverna. Mas, o sótão também. Terraço com uma vista espetacular. Centro de Goreme. Olha, eu não sei... É lógico que existem várias e várias opções para bolsos e gostos na Capadócia. Mas com certeza, este Unaraka Cave Hotel, ele é um charme. Um atendimento personalizado, são só 5 apartamentos, e aliás, são literalmente apartamentos encravados na caverna. Mas o atendimento personalizado é encantador. Então assim, eu... recomendo, garanto e dou, aliás, dou garantia para quem quiser se hospedar aqui, porque foi uma surpresa extremamente agradável conhecer este hotel, um hotel maravilhoso, muito bem localizado na parte alta de Goreme, com acesso fácil à cidade, enfim, vale a pena. Este sim tem o selo de qualidade Viajando com o Luiz.